para vocês, nosso guerreiro, deputado federal Luiz Lima, sempre ao lado do presidente Jair Bolsonaro. Ele não é à toa e que vem sendo perseguido e hoje está aqui para levar uma mensagem para vocês nesse dia do bicentenário da nossa independência. Vocês, deputado federal Luiz Lima. Obrigado, Alan. Alan, muito obrigado pelo seu esforço. Pessoas como você que fazem a diferença, Valdinei, muito obrigado por ter organizado. Não importa a quantidade de pessoas que eu estou falando agora. Ontem à noite, eu estava pensando sobre a nossa independência do Brasil, que aconteceu em 1822. Em 1822, nós tínhamos a corte portuguesa falando mal e ridicularizando Pedro Mineiro. O que que aconteceu? Maria Leopoldina escreveu uma carta para Pedro I, exigindo que ele realizasse a independência do Brasil. Ele está de São Paulo, retornando para o Rio de Janeiro. Hoje, quem ridiculariza o nosso líder é a nossa própria Suprema Corte. A história se repete. O nosso líder, que foi eleito pelo povo, é ridicularizado pela nossa própria Suprema Corte. Precisamos segunda independência do Brasil. Precisamos alterar a nossa Constituição, fazendo com que os ministros não tenham superpoderes, não permaneçam no cargo. Enquanto o povo brasileiro não escolher deputados e senadores que estejam dispostos a mudar a Constituição, fazendo com que os nossos ministros permaneçam somente 4 anos no cargo e que sejam validados, a nossa luta é em glória. A nossa Suprema Corte brasileira faz o mesmo papelão que a Corte portuguesa fez com Pedro I. Então, Pedro I, hoje representado de uma forma muito parecida pelo nosso presidente. E eu gostaria aqui de homenagear todo o grupo político, possui pessoas mais brandas e equilibradas para dar governabilidade, mas todo grupo político, todo grupo de amigos, toda família precisa de um franco atirador. E o nosso franco atirador foi o Daniel Silveira. Brasil! Que Deus permita que o político Daniel se candidate. A gente só pede isso. E o povo vai decidir se ele vai representar o Rio de Janeiro ou não. Eu não tenho vergonha nenhuma. Estou no partido que não é o partido do Daniel, mas entendo que nós devemos prestar homenagem ao Daniel Silveira. Que Deus cuide de nós e que em 2022 nós possamos ter uma segunda independência no Brasil. Eu repito aqui, a Suprema Corte brasileira não nos representa. E o ministro hoje que mais atrapalha a nossa democracia foi escolhido por um presidente que sequer teve e muito menos dele. Viva o Brasil, viva a nossa independência e viva o nosso presidente Jair Bolsonaro. É isso aí, pessoal. Eu sou o deputado federal Luiz Lima, deputado que luta pela liberdade por presidente. Luiz, quero lembrar aqui pro pessoal que o Luiz Lima, ele dá aula aqui de natação, porque além de deputado, além de patriota, ele também é católico e dá aula de natação aqui. E a sua família também é nadadora. E na época da ditadura sanitária, a família dele foi alvo, não sei se vocês vão lembrar, quando prenderam a filha dele e a mulher dele aqui na praia. Você lembra, né? Foi um absurdo, uma covardia, né, daquele governo Witzel, que foi rechaçado pelo povo fluminense e saiu. Eu gostaria de lembrar que desde aquela época o Luiz sempre esteve ao lado do presidente Bolsonaro. Então, é uma página triste da nossa história, que foi direta, assim como muitos de vocês aí, estavam perdendo seus empregos, estavam sendo seus negócios prejudicados, por conta de uma ditadura sanitária que depois se demonstrou ineficiente. Obrigado, Luiz. Alan, eu que quero agradecer. Mas, pessoal, eu gostaria que vocês gravassem isso, porque eu não li em nenhum jornal. Há 200 anos, a corte portuguesa ridicularizava Dom Pedro I. E hoje, quem ridiculariza?
Marisa. O nosso chefe do executivo maior é a nossa própria Suprema Corte. É uma vergonha o nosso país e eu espero que a gente corrija e que a gente possa dar um rumo correto à nossa história. Vamos vencer 2 de outubro, compareça às urnas e vote no presidente aí, presidente Bolsonaro. Obrigado, pessoal. Seu Carlos, vou pedir para o senhor guardar só um minutinho mais aqui, é o seguinte. Para quem não me conhece, eu sou Valdinei Martins e sou candidato a deputado estadual no partido do Daniel Silveira, no PTB. E para muitos, o PTB hoje está sendo um partido invisível por causa do Daniel Silveira. Ter o Daniel Silveira como candidato ao senador, ao Senado, está custando para nós, porque muitos não tiveram essa coragem de abraçar aquele que de verdade estava na rua defendendo a liberdade. Eu não tenho nada contra aquele outro, o senador que está de mandato, que trouxe o teto para o Brasil, não tem nada contra. Mas quando a minha filha nasceu, em abril do ano passado, de 2020, melhor dizendo, eu fui impedido de ver o parto e fiquei um dia inteiro sem saber se a minha filha nasceu viva ou morta. Não tive contato com o hospital e a minha mulher lá incomunicada. E o meu senador, eleito no meu estado, não falou nada sobre essa ditadura e sobre esse canalha. Quando pais e mães perderam o emprego, Vânia está aqui com o marido dela, perdeu o emprego de 30 anos porque não tinha passaporte. O nosso senador não falou nada e hoje vem pedir o meu voto. Não terá, não terá. Aê! Vocês se sentem representados por Sua Excelência